O Festival de Inverno da UFPR teve como marco inicial uma solenidade de abertura com a presença de autoridades da universidade e do município. Um momento para vivenciar a arte e a cultura em Antonina, cidade que acolhe o festival desde a primeira edição. Queremos que cultura seja distribuída, seja movimentada, seja levada, que cada um, no seu exercício, vindo dos shows, participando de oficinas, vindo à praça de lazer, possam levar a cultura, vivenciar a cultura para suas casas, para suas famílias. Este é um festival que aposta na cultura como lugar de resistência em tempos tão difíceis que vivemos. Nas palavras da vice-reitora Graciela, o festival também integra e incentiva a discussão de ideias. Estamos no 28º evento e cada vez mais se está aperfeiçoando essa relação da universidade com a comunidade, trazendo não só a arte, sino também a cultura e também o sentido crítico, que muitas vezes a universidade gosta disso e então isso faz com que os estudantes, os professores, comecem a ter uma dimensão diferente, porque cada comunidade é diferente. O espetáculo de abertura ficou por conta da orquestra à base de corda com o convidado Paulinho Mosca. A orquestra exalta no seu repertório a arte e a cultura brasileira. O festival é uma plataforma para ressaltar esse trabalho. Esses festivais é que eles conseguem juntar, né, a música, o teatro, a dança, a literatura, né? Um festival de cultura, ele junta tudo e é bom que o povo comece a entender que essas coisas fazem parte de uma família, que é a família artística, né, que todos nós pertencemos. Então, quando tem um festival, é como se fosse assim, uma celebração do ser humano criador. Eu acho que é essa a função do grande festival. E abrir um festival é sempre um privilégio, porque é um convite muito especial, né, a abertura. Fico muito grato. A orquestra preparou novos arranjos para as músicas de Paulinho. Segundo ele mesmo, uma união entre estilos pop e erudito. A canção, na verdade, é como se fosse um corpo, né? E o arranjo é a roupa que a gente bota no corpo. Então, você vai para a praia, vai de calção. Você vai para o inverno, bota um casaco. A canção também é um pouco assim. De acordo com a formação que está tocando, pode surgir outros caminhos para você vestir esse corpo. Música é sempre maravilhoso, é um jogo divertido. Com uma bela voz e uma orquestra afinada, o músico agitou a noite de Antonina. Saia que eu quero ver o tio Sam tocar pandeiro para o mundo sambar. Vamos lá! O tio Sam está querendo conhecer a nossa batucada. Anda dizendo que o molho da baiana melhorou seu prato. Vai entrar no cuscuz, acarajé e abará. Na Casa Branca já dançou a batucada, ioiô, iaiá.